that day in the forest. Was the day everything changed. Hey, senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos a Yo-Kai Watch! Cara, eu tava esperando tanto tempo pra dizer isso e soa tão bem! Tô muito ansioso, eu não consigo nem sequer mais esperar um segundo, vamos logo começar isso! Cara, eu tô tão animado pra começar a jogar esse jogo! Eu já comecei a jogar, na verdade, só pra testar, pra ver se tava tudo dando certo pro vídeo. Então, vamos só desconsiderar esse save, eu vou apagar ele aqui, salvar por cima dele. E agora sim! Nós podemos escolher entre os dois personagens principais, o Nate ou a Katie. Eu, sinceramente, sou comprado pelo design da Katie, eu acho o rosto dela muito fofinho, mas... Por manter pelo roleplay, o Nate é o personagem principal na série, de fato, então... Vamos pegar ele para o nosso Let's Play. E eu vou manter a tradição e colocar o nome dele como Nate também. É a abreviação para Nathan Adams. E, cara, ai meu Deus, eu ainda não tô acreditando que eu tô realmente jogando Yo-Kai Watch pela primeira vez. Depois de tanto sonhar com esse momento. E aí está, Nate. Vamos começar a nossa aventura. Uau, eles são incríveis. Você pegou todos eles sozinho? Bem maneiro, né? É, tem uma floresta atrás da minha casa de viagem. Lá tem um montão de insetos. É sério, eu sempre encontro alguns raros lá. Mas fui eu que peguei quase todos. O Eric só ficou choramingando por aí. Hey, Nate, sua coleção de insetos é o seu projeto do verão também, né? Ah, sim, mas eu tô tendo dificuldade pra me motivar pra fazer ele. Você ainda nem começou, não é? Eu aposto que não pegou um inseto sequer. Eu aposto que você vai acabar tirando as pernas de uma aranha e dizer que é um inseto raro. What the fuck? Por que eu faria isso, cara? Ah, qual é? Deixa eu em paz, Bear. O Nate tá andando no seu próprio ritmo. É, e além disso... Eu já comecei a minha, eu tô cheio de insetos. Um montão deles. Eu não deveria ter dito isso. Ok, então prove. É, onde estão todos esses insetos que você pegou? Bem, eu não tenho eles comigo agora. Se eu tivesse, eu mostrava pra vocês. Duh. Ah, é claro. Trago eles da próxima vez, então. Eu adoraria ver a sua coleção de moscas mortas. Ok,
Ok, eu acho que eu consigo pegar algo mais que moscas mortas. Nos avise quando pudermos ver sua coleção, Nate. Eu vou mostrar pra vocês a minha coleção, vocês vão ver, eu vou mostrar pra vocês. Na verdade, eu vou pegá-la agora. Meu Deus, eu tô realmente indo pra casa. Eu acho que eu vou contar pra minha mãe, na verdade, que eu sofri bullying. Mas, mãe, eu cheguei. Eu realmente vou contar pra ela que eu sofri bullying, né? Ou não, talvez eu vá direto pro meu quarto. Eu vou mostrar pra aqueles caras. Eu vou pegar um monte de insetos raros, bem agora. Ok, vamos lá então, Nate. Acabei de pegar uma rede de insetos. Pera, onde é que eu vou encontrar um monte de insetos raros? Você não pensou nisso, Nate? Talvez eu vou dar uma olhada lá no parque. É, tem que ter alguns por lá. Só tem que avisar a minha mãe antes de ir. Ok, parece que finalmente é hora do gameplay, pessoal. Pelo menos parte dele. Bom, esperei tanto tempo pra andar nesse quarto. Ok, eu quero muito ver se eu posso interagir com alguma coisa que eu realmente queria explorar o máximo possível, mas aparentemente não, então... what the fuck? Cara, o quarto do Nate é incrivelmente maior que o dos pais dele. E... Pera, impressão mesmo. Por que o quarto dos pais dele só tem duas camas solteiras separadas e não uma de casal? Ok, eu não vou jogar esse jogo. Vamos descer e ver o resto da casa. Minha mãe tá bem ali. Não. Não é. What the fuck? Por que raios eu teria um cômodo só pro vaso? What the fuck, cara? Eu não vou jogar mais. Não. Não! Não me disse que. Eu tenho um cômodo só pra banheira? E pior ainda, tenho um cômodo só pra pia! What the fuck? Eu não tô mais entendendo nada daqui! Ok, calma! Eu tenho um cômodo pra privada, pra banheira e pra pia. E. Eu acho que quando você começa a pensar demais no design das coisas, especialmente da casa, você começa a se tornar um velho chato que vai reclamar de tudo. Eu acho que as crianças que jogariam esse jogo não se importariam muito com isso, mas... Ei, mãe, eu vou pegar uns insetos no parque. Ok, mas... Não volte muito tarde. Pode deixar. Ah, Nate, você se lembra de anotar tudo no seu diário? Ah, sim, é claro. Boa tentativa. Fuck. Se você vai se esquecer de tudo que fez no verão se você não anotar tudo. Eu vou fazer isso, mãe, eu prometo. Ok, então, divirta-se. E aqui vai nos ensinar a salvar o jogo, mas eu sinceramente não preciso salvar ele agora. Vamos simplesmente para o parque pegar aqueles insetos e mostrar para aqueles caras. Vocês viram que eu peguei o meu tênis ali no chão? Isso é um detalhe muito maneiro, mas enfim. Bem-vindo ao mundo yokai. Ok, vamos para o parque. É hora de mostrar para aqueles insetos quem é que manda. Ele foi marcado ali no meu mapa. Ok. Eu realmente não sei se vocês estão enxergando bem meu mapa. Eu com certeza na edição vou dar um jeito de deixar ele maior pra vocês enxergarem o suficiente e tudo mais, mas... Aqui estamos. Eu aposto que o Ed pegou todos os seus insetos aqui no parque de qualquer jeito. Deve ter alguns insetos raros por aqui. Eu só preciso dar uma olhada. E vai aparecer quando me aproximar das árvores e eu tenho que pegar eles. Ok. Aparentemente eu tenho que pegar eles nas árvores. Aqui tem um. Ok. Vamos lá. Como que vai ser isso? Oh, eu tô vendo um. Esse inseto é muito bom. Ou coisa do tipo, foi isso que ele quis dizer. ok, eu acho que tudo que eu tenho que fazer é pegar um inseto. Eu não acho que isso vai ser muito difícil, na verdade. Na verdade, isso é muito difícil, holy shit. Tinha me esquecido dessa parte. Cara, isso definitivamente não é um jogo pra crianças, mas vamos lá. Eu vou pegar você inseto. Por favor, diz que foi. Ok, foi. Graças a Deus. E agora eu peguei uma cigarra verde. Ok, parece que não tem mais nenhum por aqui então. A gente só vai ter que sair. E aparentemente sobraram umas duas árvores. Eu vou ter que pegar os três assim? Será que eu... tem como falhar nesse jogo? Eu não sei, enfim. Vamos pegar essa daqui agora. E rezar pra que eu consiga acertar o troço. Porque, sinceramente, isso é muito difícil. Isso não era pra ser um jogo pra crianças. Eu acho que eu errei, não errei. Ok, eu consegui. 2 de 3, pessoal.
Mais uma cigarra verde. Acho que não tem muita variação, deve ser todas cigarras verdes. Mas enfim, vamos lá para a última cigarra verde, que não parece um inseto muito raro, na verdade, mas... What the fuck, me deixa sair daqui. Não parece um inseto muito raro, uma cigarra verde, uau, mas... É só um jogo. Ok, vamos lá, eu acho que eu consigo. Por favor, diz que foi, eu tentei ser muito ousado aqui agora. Por favor, não! É sério! Por meio milímetro! Eu vou assumir que foi meio milímetro, porque foi muito perto. Minha nossa, cara, eu não acredito. Ah, eu posso sentar de novo, ok. Então, é aqui, dessa vez eu não vou falhar. Eu tô confiante dessa vez. Então, agora vai. Por favor, diz que foi, Nate. Oh, fuck me. Ok, melhor de 3. Oh, pera, não. Melhor de 5. Melhor de 5. Vamos lá. Meu Deus do céu. Ai, por favor, diz que agora vai. Ok, eu tô um pouco receoso pra falar a verdade, mas eu vou tentar manter a calma aqui. Respirar fundo e... Muito bem, Nate. Você se preparou muito para esse momento. Você consegue! Boa, garoto! Ok, conseguimos a nossa terceira cigarra. Era só a que faltava. Eu espero que o jogo não apareça com mais 5 árvores por aí. Ok, não. Eu tô procurando alguém pra me vangloriar por ter pego cigarras. Ok, eu acho que eu peguei todas aqui. Eu peguei alguns insetos, mas nenhum é raro. O que você esperava de pegar insetos no parque, né? Oh, what? Uou, o que foi isso? Uou, um desses insetos acabou de brilhar. Isso foi legal. Isso foi irado. Isso foi demais. Agora, deixa eu ver. Se eu fosse um inseto raro, onde eu estaria? Ah, eu sei quem pode saber isso. O zelador da escola tá sempre falando da sua incrível coleção de insetos. Eu vou lá perguntar pra ele. Ok, quem mais confiável do que o zelador da escola para perguntarmos sobre a coleção de insetos dele? Na verdade, eu tenho um atalho pra ir pra escola, então... Se nós cruzarmos essa casa aqui, nós provavelmente vamos dar de cara no muro. Deixa pra lá, esse daqui não é o melhor atalho, mas com sorte eu posso... Meu Deus. Eu jurava que eu tinha visto uma rua no mapa. É a minha primeira vez jogando esse jogo. Só quis dar uma desperta, pra falar a verdade. Mas enfim, eu vou pelo caminho mais devagar mesmo. Eu acho que esse é o único caminho, então... É, vamos lá, cara. É, na verdade, o primeiro gameplay Super Blast que eu tô fazendo. Hey, Nate. Eu ouvi o que vocês garotos estavam falando. Parece que precisa de alguma ajuda. Eu estava pensando em algum bom lugar para você pegar insetos para sua coleção. Eu acho que você deveria ir para o Monte Wildwood. Você encontraria coisas boas lá. Aqui, tome. O meu segredinho para pegar insetos. Ok. Eu não sei o que é isso. Se você for para o norte, você vai ir para a floresta do Monte Wildwood. Apenas não se perca lá, indo muito longe no monte, ok? Pode deixar, cara. Muito obrigado. Ele até me deu um item que eu não faço a menor ideia do que serve, mas... Eu adoro zeladores de escola, parecem super legais, exceto por um jogo japonês em si que é muito bizarro e tudo mais. Mas enfim, o que, é que eu tô falando? Olha só pra todas essas árvores. Eu posso sentir o cheiro dos insetos. Eu posso ter muitos insetos bons por aqui, bem no fundo dessa floresta, passando pelo templo. Eu acho que eu não deveria ir para o fundo da floresta. Não sei se você se lembra, Nate, do que o zelador disse, mas... eu não vou te julgar por enquanto, tá? Ele toma umas decisões muito... Às vezes a minha cara e às vezes não. O templo fica... Oi, gato. Enfim, o que, que é isso aqui? Essa floresta é ótima. Eu quase sinto alguma coisa mágica nela. Mas parece que isso é o fim da linha pra mim. Tudo bem. Vamos ver que tipo de insetos eu posso encontrar por aqui. Ok, então, só preciso procurar por insetos aqui. Tá legal. Tem 3 cigarras vermelhas aqui. Ok, calma. Antes eu quero muito ver o que, que o item do zelador faz, então... Ele adiciona... isso torna as coisas muito mais fáceis. Eu com certeza vou pegar, não vou... Minha nossa, isso foi por muito pouco, cara. Se eu não tivesse esse item, eu tava perdido. Caraca, eu realmente não tenho jeito pra isso, mas tudo bem, tudo bem. Muitos insetos por aqui, mas nenhum é raro.
Uou! What the fuck? O quê? Pra onde que o portão foi? Eu não sei, Nate. Acho que não deve machucar aí um pouquinho mais longe na floresta. Nate! Você não viu nada do que o Zelador te disse? Eu devo encontrar insetos ótimos ali, afinal. Vamos desrespeitar as ordens dos adultos. Essas crianças japonesas. If I were a rare bug, where would I be? Whoa, look at that tree! What's this doing here? Feed me! Whoa! What? Who was that? Who said that? Feed me! Feed me! Feed me! Feed me! Feed me right now! Where's that coming from? So it wants me to feed it a coin? My name is Whisper. I am a yokai. Pleased to meet you. Charmed. O que você é? Eu sou um yokai. Um yokai? Um yokai? Eu gaguejei? Eu sou um yokai. Você não sabe o que é isto? Ah, vocês crianças, céus. Eu me lembro do dia, 190 anos atrás, como se fosse ontem. Um monge que achava que eu era um espírito maligno me selou em uma pedra. Ah, a raça Yo, já faz 190 anos. Consegue imaginar? São 19 décadas. Isso são 2.280 meses, que são 9.880 semanas, que são 69.397 dias, que são... Ok, eu já entendi. Eu acho que deveria sair, devagar e quieto, e não parar de olhar pra ele. Que são 99.900... Ei! Onde você pensa que está indo? Ah, ele me percebeu. Eu sabia que eu não deveria ter parado de olhar pra ele. Ao menos deixa-me terminar minha história antes de você tentar dar no pé. Foi mal, Whisper. É que eu realmente tô tentando pegar insetos agora, então... Oh, insetos, hã? Por que está atrás dessas coisas chatas, afinal? Como assim? Insetos não são chatos. Eles são? Você não estaria interessado em procurar por yokais? Procurar por yokais? Tá dizendo que tem mais coisas como você? Se livre desta rede que você tem e tente usar esta belezinha. E conseguimos o Yokai Watch. Oh, que maneiro! Que é isso? Esse é o Yokai Watch. Usá-lo faz o impossível se tornar possível. Você pode usá-lo para ver outros yokais. Peraí. E se eu não quiser vê-los? Olha, eu agradeço, mas eu realmente estou interessado em encontrar alguns insetos agora. Ah, qual é? Para de ser preguiçoso. Tente entrar em uma aventura, ter alguma emoção. Oh, what? Que foi isso? What the fuck, Whisper?
Um yokai watch está reagindo. Deve significar que tem um yokai por perto. Eu estou recebendo sinais daquela árvore bem ali. Vá dar uma olhada. Ah, shit. Ok, agora vai nos ensinar a usar o radar do Yokai Watch. Eu não tô muito familiarizado com isso, pra ser bem sincero, então... Ok. Eu realmente não quero perder muito tempo aqui na explicação, então vamos pular isso aqui e eu... Eu vou aprender na marra. Não deve ser muito difícil, é um jogo pra crianças, então ali está o nosso... medidor, eu acredito que esteja fraco. Quando eu chegar aqui perto da árvore... Exatamente, vai ficando mais forte. Agora eu queria ver se... Será que não tem mais nada por aqui em volta? Eu sempre procuro easter eggs no início dos jogos. Enfim, eu perco a paciência depois, eu vou acabar ignorando todos eles. Mas enfim, olha só, o nosso radar tá explodindo aqui nessa árvore. Eu não tô vendo nada aqui. É claro que não está. Você está tentando ver com seus próprios olhos, não com o seu pulso. Está vendo esse botão aí? Aperte-o. Uou! Essa bolha levantou! Isso não é uma bolha, meu amigo. Essa é Yokai Lente. Se você tentar dar uma olhada nessa belezinha, você vai poder ver Yokais. Agora, tente botar isso em ação. Use a sua lente. Ok, eu acho que isso é o que eu tenho que fazer, aparentemente. Só tenho que apontar isso daqui pra algum lugar e eu vou encontrar um Yokai escondido por aí. Faz muito tempo que não vejo nada de Yokai Watch, mas eu não tô nem aí. Vamos pôr isso em prática, é isso que importa. Ok, agora pode ser um pouco complicado de eu mirar com isso daqui. Eu não tô muito acostumado a usar o controle, então... achei! Holy shit, cara, a sensação é muito... What the fuck, ele tá tentando fugir? Não, volta aqui! Você não vai fugir de mim! Ok, pegamos. Pegamos? Nós pegamos, maravilha! Burro! Ok, parece que encontramos um yokai, cara! O nosso primeiro yokai, eu já tô muito ansioso! Então, esse é outro yokai? Eu estava tendo uma ótima soneca e você veio e me acordou. Ah, pobre de mim. Ah, sinto muito, cara. Eu acho que eu vou ter que... me vingar de você ou coisa do tipo. Eu acho que nós deixamos ele irritado. Ele pode estar se preparando para atacar você. Pera, o quê? Então, o que, que eu deveria fazer? Simples, apenas chame o resto dos seus amigos yokais. Ah, boa ideia, eu só tenho que... Pera, eu não tenho outros amigos yokais. Isso é um pouco rude de se dizer para seu amigo cigarra que você pegou. Ah, tá brilhando. A cigarra tá brilhando, o que, que eu deveria fazer? Uou. O quê? A cigarra acabou de... O que, que eu acabei de fazer? Eu sou Kenny, o yokai que usa o disfarce de uma mera cigarra. Nobre Nate, o meu coração foi despertado quando eu vi que você estava tentando me pegar. Valeu, eu acho. Portanto, Nate, eu ofereço a você a minha Yokai Metal. Oh, uma Yokai Metal? A sua primeira Yokai Metal. Meus parabéns, você está indo bem. Esta medalha representa o fortalecimento da nossa amizade. Portanto, se você precisar, use-a para me chamar. Eu devo aparecer mais rápido do que um grilo em cima de um trem-bala. ok. Valeu. Aí está. Oh, shit, eu pulei a fala dele, droga. Ele só repetiu o nome dele, mas... foi mal, Kane. Eu não pretendo mudar o seu nome. Vamos deixar do jeito que tá, eu não quero mudar o nome de nenhum yokai. Eu acho que vocês se esqueceram do pobre de mim. Ah, é, você queria lutar. Desculpa, eu acho. O que temos aqui é um demônio de asas. Portanto, eu não irei me segurar. Ah, qual é? Vocês não podem apenas, vocês sabem, sair daqui. Nate,
É hora da sua primeira batalha. Boa sorte. Aí vamos nós. Na verdade não é bem a primeira batalha, é só um tutorial da batalha, mas é alguma coisa, cara. Eu vou tentar colocar essa tela um pouco maior pra vocês na hora que eu for editar, porque a segunda tela em Yo-Kai Watch 2, ela é muito útil. Agora eu vou ensinar a usar o Soul Ultimate. Essa parte é bem fácil, eu sei jogar um pouco da batalha de Yo-Kai Watch, porque eu vi muitos vídeos enquanto eu não pude jogar por conta própria, então... Aí vamos nós, primeiro vamos atacá-lo e agora eu vou tentar carregar o Soul Ultimate logo de uma vez. É um pouco difícil com o controle, então eu vou ficar tomando dano até lá. Oh shit, cara, é muito difícil com o controle. Ai, droga, já mencionei que eu tô usando controle, é muito difícil, mas eu acho que eu tô conseguindo, tô pegando jeito e... Foi! Consegui! Nossa, a minha vida, cara, foi bem no finalzinho. Lá! Cortada de cigarra! Holy shit! Nossa, foi muito legal! Bem no finalzinho, eu tava quase perdendo. Boa, Kennen. Você não deveria atacar as pessoas sem nenhum bom motivo, sabia? Eu sei, mas agora que eu perdi, o que você quer de mim? Você vai me fritar ou me grelhar? Não, que horrível. Eu acho que eu não quero nenhum dos dois. Você vai me fazer pedir desculpas, então? Bem, eu acho que nós é que deveríamos nos pedir desculpas. Nós é que te acordamos. Eu acho que eu deveria te dar o meu medalhão, então. Conseguimos... Conseguimos a medalha do Boo! E não, novamente eu não quero trocar o nome de nenhum yokai nessa série. Eu vou deixar do jeito que eles são, eu gosto assim. Outro medalhão! Meus parabéns em dobro! Quanto mais amigos yokais você fizer, mais medalhões você terá. Se você colocar todos eles nesse livro, você estará feito. Ok, eu consegui o álbum que todo mundo que joga Yo-Kai gostaria de ter. É muito legal esse álbum, só que é muito caro. Como esperado, uma ótima performance do meu mestre. Foi top notch. Eu adoro essa expressão. E com isso, eu devo partir. Adeus. Até a próxima, Nate. Até mais, Kanan. Muito obrigado pela ajuda. Eu acho que eu vou também. Eu vejo você da próxima vez que quiser me acordar. Que horror, cara. Então... Eu acabei de me tornar amigo desses yokais. So how's that? Think you understand yokai a little better now? It's hard to actually believe that yokai really exist in the first place. I understand, but yokai are hiding everywhere in this city, you see. Like over there. Luna! Yay! And over there. This is the life. So you see, there are yokai all around you, hidden in plain sight. You may not be able to see them, but they're everywhere. So let's take that yokai watch and start using it to make you some yokai friends, okay?